A gente alugou um carro para dar uns rolês nas cidades vizinhas de Viena, para não ficar preso aqui só. E tá no A43? É. Não tem nada no A43. Cara. Era pro nosso carro estar aqui. Aperta aí se bipar outro. Aqui o nosso carro vermelho. Que legal! Nosso carro! É uma estrada. É bom passar para a quinta, né? Nossa, tava 120 de quarta. Nossa, tem sexta marcha aqui. Cara, eu vou pôr a sexta marcha. Melhor eu só mostrar escrito e não tentar falar. Olha aqui o tanto de pés de uva, né? Uma vinícola. E é muito legal pegar o carro e dar um rolê nessas cidades minúsculas e ver qual é que é. Olha a uva, que linda. Hoje tomar o café da manhã. Carol, segundo a Lê, isso aqui são plantações de vinho. Olha que lugar lindo. Maravilhoso. Será que a gente vai achar lugar legal pra comer aqui? Será que a gente vai achar banho de ladeira? Olha aqui! Vamos descer lá depois, hein? Pelo jeito lá é importante. Ainda bem que eu trouxe toalha. Ai, tem! Tem, Danila! Que cidade pequena, simpática. Já compramos o ímã de geladeira. Agora a gente vai procurar um lugar para almoçar, porque estamos famintos. Não, é porque deve ter vindo gente para cá. Canguru é na Austrália, né? É. Deve vir gente para cá. É verdade. Daí ele tá falando, não tem canguru. Nossa, essa camiseta é interessantíssima. Eu compraria, Tetê. Deve estar, né? Olha, gente, essas velas. Que coisa linda. Olha só. Muito legal aqui. Ó, parece ter um restaurante aqui na frente. Vamos já aceitar aqui comer ou vou procurar outro? Eu posaria nessa cidade. Acho que a gente vai comer aqui. Vamos dar uma olhada no cardápio antes, né? Pedimos as bebidas e todos nós pedimos sucos, porque por incrível que pareça aqui não tem coca, nem Pepsi, nem nada do tipo. Aí aqui é um suco de uva, é isso? Natural? Ah, não sei. Um suco de uva, deve ser natural, tanto de plantação que a gente passou, pelo amor de Deus, né? Aí aqui um suco de maçã. Uma limonada, limonada de apricô, que é como se fosse um pêssego pra gente, ou damasco. E isso daqui é a Herb Limonade, que é uma limonada de erva. E a mulher não soube me explicar a erva que é, provavelmente porque é uma erva típica daqui. Olha, isso daqui é um black pudding, que a tradução seria pudim negro. E ele é feito de sangue. E a gente pediu pra provar, porque é um prato típico. Tá escrito, e vamos ver. A mulher falou que era muito bom. Ai, olha. Gente, é meio feio. É bom? É bom? Deu. A gente não sabe o que é isso aqui. Eu tô aqui quase morri. Agora eu vou morrer. Nossa, que mano, tudo assim. O prato que é o schnitzel. O da Danila, que é um escalope de porco com batatas e repolho, tá bem gostoso e bem bonito, né? E aí, que é um salsichão com chucrutes e batata também. E aqui é aquele negócio delícia.
vestida de branco com mochila, a gente acha que é estudante, que é uniforme. Que legal, meu. Agora a gente vai descer até perto do rio. Gente, olha essa placa aqui. Se liga nas teias de aranha. E essas casinhas aqui bonitinhas com flor, a gente acha que é tudo de morador. O pessoal gosta de uma flor, hein? Que cidadezinha linda, simpática. Nem combina um carro assim tão moderno aqui. Tinha que ter só a charrete. A Japas correndo pra pegar o trem. Elas querem pegar um peixe pra fazer um sashimi. Olha que legal. E olha, e do lado de lá parece que é meio que uma praia mesmo. O pessoal tá se banhando. Ah, eu vou correr também. Olha que legal. Se liga. É, lá no final parece... O pessoal tá tipo na praia mesmo. Ai, demais. Demais, demais esse lugar. Bonito? Lindo, né? Tô a fim de descer lá onde o pessoal tá parecendo tipo uma prainha. Vamos lá? Não sei como que as pessoas desceu aí. Caralho, Carol. É só descer. Ali. Não, lá na frente tem o que parece que é mais fácil. Vamos ver. Pra cá é mais fácil, Lester. Ai, medo de cair. Ah, aqui tem escada. Ai, que legal. Que legal, que legal. Estamos numa praia. Na Áustria. Que demais. Ui, caralho, gelada pra cacete. Não quero mais. Prainha e estamos no outro caminho X, no meio da estrada, porque estamos, a gente meio que se perdeu. Olha, que é isso? Será que alguma... É pêssego, gente? Ou não? Não pode comer. Um, dá pra andar aqui por baixo? Eu vou pegar o carregador aqui, mas não serve. Desce com cuidado. Espera a bicicleta passar. Quero café com um pedaço de bolo, bem gostoso. Vamos no café central? Vamos. Nossa, olha, ali tem pizza. E tá aberto. Aqui na Europa, todos os lugares que a gente foi, eu vi máquina de cigarro, é bem diferente, né? Isso.
paramos no café aqui pra comer alguma coisa. Só que a gente não entende nada do cardápio, a gente não sabe o que a gente vai pedir. Olha, eu não tenho a menor ideia, mas parece que só de banana em split deve ser um negócio gostoso. Eu acho que a ideia é pedir um pouco de cada. Pedir um chocolatinho quente, olha o tamanho da coisa. E um strudel. Com batatinhas, olha que lindinha florzinha na mesa. E a visão maravilhosa. Exceto por esse velho que tá passando, mas assim, o lugar é maravilhoso.